oitavas de final da Libertadores e eu vou levar todos vocês aqui pro gramado da Arena, o palco de Grêmio e Rosário, logo mais às 10 horas. Mais uma vez o menino salta ali comigo e hoje ele tá armado até os dentes. Comprou câmerazinha nova para fazer uns vlogs também lá no, na Viciados. Departamento do torcedor gremista, pelo que eu vi lá no Facebook do Thiago Floriano, tava desde ontem aqui na arena já arrumando tudo. E mais uma vez tem bar na geral. Agora são 5h10 da tarde, um frio de lanhar o Cusco, é assim que se fala? Lanhar o Cusco? Aqui em Porto Alegre, e hoje, como tá cedo, os portões de acesso aqui às arquibancadas da geral estão abertos. E uma coisa que eu queria ver com vocês é que eu tenho acesso normalmente aqui aos jogos, né, quando eu chego cedo aqui dentro do campo, e eu fico às vezes sem saber exatamente o que fazer. As imagens eu até sei, assim, mais ou menos como eu posso mostrar pra vocês do jeito que vocês vão gostar, mas comentem embaixo alguma coisa que vocês pilham de eu fazer aqui pra vocês, ou de mostrar o que vocês têm curiosidade de ver aqui de dentro do gramado da arena. Só tirando que eu não posso entrar lá, né? Só aqui atrás do gol, como vocês sabem. Então comenta aí, quero saber alguns desafios ou algumas coisas assim que vocês queiram ver e que eu posso mostrar pra vocês, tá bom? Comenta aí. Subimos aqui na arquibancada do lado oeste, aqui onde fica as cabines de rádio aqui, a câmera TV pega de lá pra cá o jogo. E desse lado de cá, a torcida do Grêmio vai receber essas bandeiras aqui, ó. Que nem nos anos 90, né, que era peculiar da torcida do Grêmio e essas bandeirinhas. Muita gente vem me perguntando se eu vou ir para Caxias no primeiro jogo da final Inter e Juventude. Eu ainda tô vendo as possibilidades, mas não sei se eu vou conseguir ir. Mas eu quero muito ir e eu tô fazendo de tudo para ir, guardando o maior número de dinheiro possível para conseguir ir para Caxias domingo. Muita gente também comenta, ah, pega o dinheiro da vaquinha e vai. Mas, gente, a maioria das contribuições da vaquinha foram feitas por gremistas pra ver eu lá em Rosário acompanhando o Grêmio. Então é sacanagem eu pegar o dinheiro pra ir num jogo do Inter, tá ligado? Quando eu fui pra Caxias na semifinal com o Grêmio, eu tinha uma meta de ir nos 4 jogos da semifinal. E fui. Agora pra final é outra meta, é outro objetivo que eu tô trabalhando pra conseguir. Foi muito ocasional, sendo um feriadão e meus pais quererem viajar, conhecer uma cidade nova. Então, já que eles queriam viajar e conhecer uma cidade nova, eu consegui convencer eles a ir pra Caxias. Eles passeavam enquanto eu ia no jogo e deu tudo certo. Agora pra domingo eles não vão ir, então eu preciso juntar uma grana pra conseguir ir, e a fase tá foda. A crise pegou, amigo. E se tu ainda não contribuiu na vaquinha ou nem sabe que ela existe, o link vai estar aqui na descrição. A gente já tá com 510 reais e ainda falta uma semana. Vamos tentar bater a meta pra eu conseguir ir em Rosário e ter catimbeiro vlog lá na cidade argentina. Ali nos credenciar agora. Como todos os direitos de imagens da Libertadores pertencem à Fox Sport, o canal, e nesse jogo de oitavas de final a fiscalização tá muito rígida e inclusive nenhum veículo de internet, blog, site, qualquer coisa que trabalha só com internet, que é o nosso caso, vai poder ter acesso à zona mista. Com isso a gente vai perder todo o pré-jogo lá na zona mista, que é onde as coisas acontecem, onde a imprensa tá lá agitada, pegando escalação, descobrindo os mistérios que acontecem nos dois times. Mas no final dos 90 minutos o acesso é liberado e as entrevistas dos jogadores, a entrevista coletiva do Roger, tudo isso a gente vai ter acesso. Só que só no final do jogo, antes da peleia, a gente vai poder só andar por aqui e lá na rua. Como diria Lucas Silveira, faz frio em Porto Alegre. E só no cafezinho pra conseguir aguentar. 4 carros com placa da Argentina aqui na rua, no setor visitante da arena. E a galera do Rosário aqui, ó. Vamos ver se a gente pega uma palavrinha deles. Rosário Central. Vieram de carro? Auto? Como? Vieram de auto? Sim. Quantas horas? 5 horas. De viagem? Só isso? E toquei! Não, não! Ei, brother, toquei! Para, cara! E toquei! Para, meu, tá louco? Ei, vai tomar no cu, viajinho. Foi repórter, ia filmar vocês. Onde? De esporte. Da... Isso! Ah, pelo amor de Deus. Se grudou no bagulho, cara.
E a segurada firme. Bah! Como vocês puderam ver no vídeo, torcida do Rosário Central, nem um tanto quanto agressiva. Como é que é? Imagina lá em Rosário o que não vai ser. Vamos passar sufoco lá. Meu xará, quer dar um recado pra vocês. 3-0 hoje, vamos levar vantagem pra lá, campeão da América. Nada mudou. Dá um tchau aí então. Buzz do Grêmio tá chegando aqui na arena. Olha a correria. E como eu falei pra vocês antes, a gente não pôde pegar a chegada do Grêmio lá de dentro, mas pegamos aqui de fora com a torcida. Agurizada aqui no Bar dos Borrachos. Que vim todo mundo hoje, meu! É 50 mil no mínimo! Onde é que vocês são? Gravata aí, meu! Gravata aí, rapaz, meu! Porra, Deus o livre, ó! Tamo todo mundo junto, pode crer, ó! Aqui também, ó! Tamo junto! A chiqueira é nóis! Heitor! E olha quem chegou aqui. Tira uma fotografia lá, não. A foto que tu postou no Facebook, o show, tu tapou tua cara. Sim. Mas tu viu que depois o que apareceu? Não. Aline Dias e seu rock. E mais um jogo aqui com a gente. A mulher botou a mão nas minhas costas. Achei que eu era conhecido dela, mas ela só queria licença e eu... O que é isso? Amazon é o time. Aqui no estádio, olha quem chegou. Com fome. Chegou chutado de Pelotas, saiu de Pelotas às 4 da tarde, conta aí. É, mas eu acho que eu saí do Alegrete pela demora que levou. Conta. O ônibus estragou na saída, o motorista conseguiu jantar. Mas tem um rango, né, meu? Que nem tu, ó. Depois, tô comendo aqui. Depois ele resolveu. Tamo ali. Abastecer, levou mais uma meia hora. Tamo ali na sala do cafezinho, chega o Fernando chutado, vermelho. Ô meu. Quanto jogo? Quanto sai isso aí? É, o jogo de hoje? 2-0. Thank you.
consegui a liberação com o Thiago Floriano, do departamento do torcedor gremista, e consegui pegar esse pré aqui daquele lugar ali de trás da geral. Autoriza o árbitro e começa as oitavas de final aqui em Porto Alegre. E quando eu fui ali fazer a gravação atrás da geral, perdi o Saulo e o Fernando. Não faço a menor ideia de onde eles estão. Encontrei. Inacreditavelmente, Bolanhos perdeu um gol. E o drama segue aqui na arena. Torcida muito abatida. Dois minutos de acréscimo depois de toda essa cera do Rosário. Torcida do Grêmio indignada. Arena do Grêmio informa, cartão amarelo para o Rosário Central. Acaba o primeiro tempo. 26. E o time do Grêmio sob vaias da torcida. Depois de um intervalo de 45 minutos, Rosário catimbando pra caralho, demorou pra entrar em campo. Pelo visto, agora vai recomeçar o segundo tempo. Os dois times já estão alinhados ali, ó. Recomeça o segundo tempo e a torcida do Grêmio esboça uma cantoria. Mas o clima tá dramático aqui dentro. Minutos do segundo tempo, o Grêmio não esboça nenhum tipo de reação e a torcida do Rosário está em peso lá na Arena Mal. O cara vê que o frio chegou em Porto Alegre quando sai fumacinha da boca. Ou então quando um cara de Bagé tá com frio também.
tá feia a coisa. O campo e aqui também, o clima tá bem... Como é que tá o jogo? Terrível. Resumiu. Esse é o reflexo do Grêmio. Essa cobrança de escanteio resume melhor do que o Fernando a atuação do Grêmio hoje contra o Rosário. 30 minutos do segundo tempo, o Grêmio tem uma falta boa. Vamos ver o que o Lincoln vai fazer. Ele já entrou no lugar do Douglas. Agora respeita ainda a barreira mesmo. Uhum. Cara do Rosário nem aí pra marcação do árbitro. Escanteio. Essa foi bem batida. Vamos ver agora o Lincoln de novo. Tempo e o Grêmio tem mais uma chance de empatar o jogo. Mais uma vez nos pés de Lincoln. É. Não é o dia do Grêmio hoje. Jogo do não. Isso mesmo. Essas vaias são pro final de jogo aqui na Arena. O Grêmio perdeu por 1-0. Rosário Central achou o gol numa falha e o Grêmio simplesmente não entrou em campo. Fez a sua pior partida justamente no jogo mais importante da temporada. E a torcida dos caras cantando pra caralho, olha só. E muita festa dos jogadores do Rosário Central lá no centro do gramado. E os jogadores do Grêmio, pra variar, não aplaudiram a torcida. É, os jogadores do Grêmio nunca aplaudem a torcida, mesmo na vitória e na derrota. É uma coisa que podia mudar mesmo. E a e os jogadores do Rosário Central vão lá, ó, aplaudir a torcida. Que canta muito alto aqui na arena. E eles fariam isso se tivesse perdido o jogo, ó. É verdade. Então é isso, né, gente? O Grêmio precisa fazer 2-0 lá em Rosário. Ou qualquer outra vitória, 2-1, 3-2, o 1-0 vai para os pênaltis. E qualquer empate, vitória do Rosário, o Grêmio está mais uma vez eliminado da Libertadores. Com essa derrota do Grêmio, eu não vou nem ir lá na zona mista pegar entrevistas e ver as entrevistas e ver os jogadores. Tá muito frio, eu vou ir pra casa, tá ligado? Desculpa aí, gente. Então, muito obrigado por acompanhar essa derrota do Grêmio aqui. Muito provavelmente, então, como a vaquinha não chegou nos R$1.000 e provavelmente também não vai chegar agora com essa derrota do Grêmio, esse resultado ruim. Muito obrigado por quem contribuiu lá. A vaquinha vai até terça, mas pelo jeito não vai ter muita contribuição. A todo mundo que contribuiu, o meu muito obrigado. Não tenho palavras para agradecer o apoio de vocês por estar me acompanhando nessa loucura aqui. Certeza que esse dinheiro que vocês me contribuíram ali na vaquinha vai ser muito bem utilizado para investir aqui no canal, para cada vez mais o canal de vocês aqui, o Catimbeiro, crescer sempre. No intervalo do jogo, meu pai me ligou falando que existe a possibilidade grande deles irem para Caxias, meu pai é colorado, e provavelmente ele vai querer ir assistir essa final. Então, vos digo que tem uns 75% de chance de ter o vlog do primeiro jogo da final do Gauchão e 100% que a gente vai estar lá no Beira-Rio no outro domingo para ver a volta olímpica ou de Inter ou de Juventude. E aquilo de sempre, né? Se inscreve no canal aqui embaixo, também deixa o joinha se curtiu o vídeo. Os gremistas não vão curtir o vídeo pelo resultado, mas deixa o joinha aqui que vai ajudar demais aqui o Catimbeiro. E olha o trânsito para sair da arena. Nossas outras mídias sociais, como sempre, vão estar aqui embaixo na descrição. Até Caxias, ou até Rosário, ou até no Beira-Rio daqui 2 semanas. Tchau!